O que mais me deixa feliz ao longo dessa trajetória que eu tô com o festival é poder ter adentrado esses diferentes contextos e realidades de artistas de inúmeros lugares que adentram as nossas convocatórias e trazem junções e conjuntos de vídeos que são incríveis. E por mais que sempre sejam recortes, são recortes que trazem uma complexidade tamanha que é muito interessante que essa produção independente tem essa efervescência de estar lidando sempre com novos meios, de estar tensionando a linguagem do vídeo. E essa convocatória do Dia da Cultura da UFRGS, ela também é um recorte, né? Ela é de alunos e ex-alunos que tiveram, de alguma forma, uma relação com a universidade. Então, mesmo nesse recorte, essas características elas podem ser vistas. Esse tensionamento, esse uso dos novos meios, de novas tecnologias, de apropriação de materiais encontrados na internet, essa complexidade ela pode ser sentida. Então, eu penso que é um reflexo da produção em videoarte independente, né, que não tem recursos e que a partir disso, como eu disse na minha fala anterior, busca soluções originais e inovadoras para suas produções, mas também de um ímpeto da arte do vídeo de estar sempre na borda, sempre testando o que vem de novo e buscando expressar isso em inúmeras maneiras.